Walk out the door in my little black dress. Been a long day and I need to de-stress. Sun. E não esquece de se inscrever aqui no meu canal e já dá aquele like pra mim. Oi, oi, galerinha do YouTube! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao meu canal. E no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem os próprios wallpapers estilo iPhone iOS 15 ou até mesmo do iPhone da versão um pouquinho mais antiga. Bom, e se tu caiu de paraquedas aqui no meu vídeo agora, esse aqui é o meu celular atual. É o Samsung Galaxy A32 modelinho 4G e eu gosto muito de utilizar as capinhas dele, tá? E já tem tour aqui pelas minhas capinhas e prontinho, capinha aplicada. E agora bora pro vídeo. Bom, gente, e aqui está minha telinha inicial. Eu mudei alguns elementos desde a última personalização que eu fiz junto com vocês. E no vídeo de hoje, então, eu vou ensinar vocês a fazerem esse wallpaper aqui em qualquer imagem e até mesmo em qualquer celular, tá, gente? Vocês não precisam ter um Samsung igual o meu para poder estar fazendo isso aqui. Nós vamos precisar apenas de dois aplicativos, mas caso vocês não queiram, pode ser somente um mesmo, tá? Esses wallpapers são muito lindos, né? Dá um charme total pro nosso celular. E a gente fala que é de iPhone, porque o iPhone tem mesmo esse detalhe assim nos wallpapers, né? Já é do próprio sistema dele mesmo. E hoje eu vou ensinar vocês a deixarem exatamente igual do jeitinho de vocês pro celular Android. Bom, eu vou começar vindo aqui no Pinterest. Esse aqui é o meu perfil do Pinterest, me segue lá que eu tô sempre postando muitas coisinhas diariamente pra vocês, várias inspirações. E é o seguinte, gente, eu vou vir aqui numa pastinha minha e escolher algum wallpaper. E prontinho, selecionei essa imagem aqui, que é um print da minha telinha mesmo. Mas vocês podem fazer isso com qualquer imagem pronta lá do Pinterest que vocês queiram. E quando é um fundo liso, é muito simples, olha só, gente. Primeiro a gente salva essa fotinho na nossa própria galeria, tá? E aí, se vocês quiserem essa imagem de fundo e não estão encontrando no Pinterest, ou se vocês não usam Pinterest lá no Google, eu vou ensinar um jeitinho muito fácil pra vocês. Abri aqui meu Instagram, pode ser um Instagram normal mesmo, não utilizo modificado. E agora eu vou escolher aquela imagem aqui nos meus stories, como se eu fosse postar aquela imagem mesmo. Selecionei aqui a imagem para os meus stories. A gente pode aumentar o zoom ou diminuir. Eu vou diminuir mesmo. E aqui nesses três pontinhos de cima, nós vamos pressionar em desenhar. E aqui eu gosto de aumentar o tamanho do pincel, selecionando esse pincelzinho aqui. Aqui nós podemos escolher a cor que nós quisermos que tenha nesse wallpaper. E ele vai pegar a cor, ó. Não é esse rosinha aqui que eu quero, eu vou selecionar aqui novamente. E vou selecionar este rosa aqui mesmo, que é o rosa clarinho. Agora é só ficar pressionando. E pronto, gente, já temos o nosso wallpaper pronto. Agora é só dar um ok aqui em cima. Pressionar nos três pontinhos e pressionar em salvar. Vai direto lá pra nossa galeria, no álbum do Instagram mesmo. E agora sim, a gente já tem o wallpaper liso, exatamente da cor que a gente queria, sem estar precisando procurar muito. E aqui na minha pastinha, somente de edição de fotos, eu vou procurar pelo PixArt. Ele é um aplicativo maravilhoso de edição de fotos. Eu tô sempre falando dele aqui nos meus vídeos, eu edito muita foto através dele. Abri aquela fotinho que eu fiz no Instagram aqui no PixArt. Esse aplicativo é muito bom, ele é totalmente gratuito lá na Play Store. E agora vocês estão vendo essas opções aqui do PixArt? Eu vou arrastar pro ladinho até encontrar a opção desenhar. Vão ter essas opções aqui, mas hoje nós vamos focar na opção onde diz laço. Tem vários formatos que a gente pode fazer. Eu gosto muito de utilizar esse formatinho aqui, que ele é quadrado, mas com as bordinhas arredondadas. E aqui eu gosto de pressionar em preencher e gosto de ajustar a opacidade para dar aquele efeito bonitinho no nosso wallpaper. Feito isso, é só pressionar em OK aqui em cima. E aqui mais embaixo, nós podemos selecionar a cor desse desenho. Nós podemos deixar preto, nós podemos deixar branquinho ou até mesmo colorido. Eu vou deixar preto por enquanto, só para a gente testar. E aqui eu já posso fazer o meu desenho, ó. Eu gosto de deixar fininho e nem muito largo, porque assim a gente pode ajustar melhor lá na nossa telinha inicial, fazendo um movimento de pinça, tá? Feito isso, é só dar um OK aqui em cima, pressionar aqui essa flechinha do lado, pressionar em salvar e salvar novamente. E tá prontinho o nosso wallpaper estilo iPhone.
E agora, gente, no álbum PixArt ou álbum Pictures, vai ficar a imagem salva que nós fizemos lá no aplicativo PixArt. Aqui então com o desenho escuro e aqui então com o desenho mais clarinho. Eu vou pegar esse desenho clarinho aqui para ficar diferente da tela inicial. E agora eu vou pressionar nos três pontinhos e definir na minha telinha inicial. Feito isso, é só a gente ajustar agora fazendo o movimento de pinça. E vamos ajustar certinho até ficar bem direitinho o desenho atrás dos ícones. Caso vocês não queiram mais esse desenho e queiram ainda a cor, é só dar um zoom maior que ele fica sem o desenho, ó. Vocês podem entender a referência? E aqui também, aumentando o zoom, a gente pode deixar assim, ó, que fica de acordo com o iPhone 8, né, se não me engano. Olha só que incrível, vamos fazer assim para ficar diferente. E prontinho, olha só que lindinho que fica, fica um charme total, né? Bom, gente, e essa foi a dica de hoje. Vocês viram que é muito fácil, simples e realmente serve para qualquer celular e dá para fazer mesmo com qualquer wallpaper. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa dica. Beijinhos e até o próximo vídeo!